E tem dois? Eu achei que tinha só aquela cubana, eu vou assim. Puta que cara. Tem dois. Resta um inimigo. Então, tá lá no outro, mano. Desativador de bombas foi instalado com. Linda? Boa, noob, caralho. Cagou até umas horas. Desativador encontrado, destruam. Ah, não é assim mais não, né? O desativador de bomba foi desabilitado. Sucesso dos aliados na missão. Vou deixar um nas costas, você olha pra mim? Olha, tô olhando. Cadê essa câmera, velho? Achei! Vite, olha. Hã? Aqui, ó. No poste, em cima, lá, ó. Não dá. Ô, viado, mas também não era pra pegar meu ponto, né, desgraçado? Eu tô sendo avistado. Deixa eu escutar! Peraí. Ela vai pular aqui, vai pular aqui. Vocês acharam uma bomba? Marca que ela vai pular, marca. Boa, já pegou. Agora e... deixa aqui, me Lança. Resta e pego. Tá na hora de pegá-las. Calma. Gente, chega aqui. Faca, Nubes. Mais um coisa nele. Boa. Aliados eliminados. 5. Ah, não. Mas, caralho, eu só tô dando balinha, viado. Blitz. Errei. Pra frente de um tiro, Rubens. Como é que tá? Tá limpo? O quê? Onde tá o Blitz? Morto. Tá, qual é o último? Eu sempre guardo um arame pro final. Tá aqui, guitarra. Termite. É meu? É meu, sai. Filho da puta. Acabou a bala. Cadê aí, menino? Fazer spawn kill. Faz mais spawn kill aí, ô filho do maluco. Dispositivo pronto pra repelir. Anubis, tem um na A. Atrás da mesa. Atrás da mesinha mesmo? É do pai. Vou até pra plantar. Secando minha mão, minha mão tava suada, deixa eu dar ult F10. 5k. Pronto e ativado. Marca! 5k. Tá vindo, tá na. Tirando. Vai, Lubis, puxa a pistola. Boa. Aliados eliminaram. Puta que pariu, acabei de voltar, garagem. Ah, tá. Se ela estiver na garagem, ela vai me comer aqui. Não, caramba. Quê? Beleza. Boa. Morri. Me levantou. Caralho. God. Prosseguir com desativação. Você já tá, o cara já tá dentro? Tem mais ninguém. Atrás. O desativador não está mais sobre. Ela espiral. Pera
Detecta um agente das forças aliadas. Tem mais skill da Blue Force? Nossa. Acho que tem nas costas, tá? Se eu sobreviver, eu consigo tacar C4. Eu fui avistado. Capitão, acho que eles estão tentando entrar já. E eu fui parado. Olha as câmeras, Jeitinho. Tô olhando. Vai plantar lá no cantinho. Tá os 4 lá ainda. Tá, entrou. Não, saiu. É. Entrou mais um. À direita, entraram mais pra direita. Tá plantando. Deitei um lá fora. Tem câmera? Olha as câmeras aí, vocês. Tô olhando, tô olhando. Tem um cantinho do lado do buraco do drone. É, tem um do lado. Ah, não. Só isso. Botando, acho. Boa. Carrega mais. Carrego? Só me chamar, meu bem.